Ich glaube heutigen Tag, jetzt glaube ich anders. Gestern habe ich anders geglaubt oder anders gedacht. Aber heute glaube ich anders. Ich denke auch anders. Ich war nicht in Deutschland, um Beruf zu lernen. Ich war in Deutschland ganz genau wie ein Sklave. Aber die wurden mir nicht gesagt, dass ich in Deutschland gehen werde als Sklave. Meine Frage ist, warum die Mosambikaner, wenn die Leute, die Mustristen auf der Straße, warum die Leute sagen, wir sind bescheuert oder wir sind dumm? Das ist meine Frage. Und andere Frage, das ist keine Frage, das ich kann so sagen. Wir müssen mit dieser Hikma zeigen, was wir denken. Und dieser Film, das ist gut. Jetzt kommt ein guter Moment. Und wir zeigen auch diese neue Botschaft, deutsche Botschaft. Vielleicht sie wissen nicht, was passiert mit den Leuten. De facto, aquilo é ou foi uma escravatura moderna. Do jeito como o moçambicano foi usado. Foi uma escravatura moderna. Agora, atendendo e considerando que não há nenhum problema que não tem solução, o que me admira é por que os dois governos continuam no silêncio, impacto, nesta situação. Acham mesmo que é normal? É a pergunta que eu tenho. Pegar alguém criança, fingir que está a formar, dar um diploma que só dá para acender lume, não funciona, não. Basta você tirar aquele diploma, é mal visto. E como se não bastasse, nem o tal dinheiro que você fez, não recebe. Der Problem kommt von der Regierung. Ich weiß ganz genau, Helmut Kohl hat die Wahl gemacht, aber er hat die Leute, diese Leute, ich meine, er hat irgendwie diese Leute benutzt. Damit diese Probleme gibt, dass die mehr Hass im Land sein konnte, damit er den Wahl gewinnen kann. Und nämlich gab es viel, ich meine, in dieser Zeit von der Wende gab es immer viel Probleme, weil er hat diesen Streit gebracht, um zu sagen, dass die Ausländer raus und diese Methoden da. Ich glaube, er macht das, damit er den Wahl gewinnen kann. Eu, de facto, tenho muito a lamentar quando representante do governo alemão, quando se dirige a Moçambique, para poder pronunciar-se dizendo que não tinha conhecimento do caso dos trabalhadores ou daqueles que estão em Moçambique, que estiveram na Alemanha. Lamento muito, porque penso eu, todo aquele que esteve na Alemanha fez muito para extinta RDA. Fez muito, contribuiu muito para o desenvolvimento daquele país. E hoje seria a altura de qualquer governante puxasse um pouco na mente e pudesse reconhecer o trabalho que estes homens fizeram naquele país e não aparecer e poder dizer não tinha conhecimento. Que governante é este que se dirige para um país onde existem milhares de moçambicanos que trabalharam para aquele país e ele diz que não tem conhecimento? Lamento bastante. Eu estava a trabalhar numa empresa química. Então, realmente, quando a gente fala de acordos, eu não sei o que vinha lá nos acordos, entanto que era uma empresa química,
significaria que depois de um tempo nós havíamos de sofrer algumas questões de saúde, não sei o quê. O que que vem lá? Porque eu penso que há muita coisa que está escondida. Gostaríamos de pedir ao governo alemão, ao governo moçambicano, que fossem rever esses acordos, o que que vem lá, e esclarecessem-nos. Nós não queremos realmente ficar com esta dor para sempre, para a eternidade. Queremos que tudo fique esclarecido. Obrigada. Se nós estamos a sofrer neste momento, nós regressados da Alemanha, que trabalhamos duramente naquele país, eu também estava a fazer trabalho na fábrica de cassetes, também é química. Eu creio que não tenho idade para ficar com o cabelo tão branco que eu imagino, por causa daquele tipo de, não sei se era medicamentos, se era que vacina que estávamos a tomar todas as vezes. E há um momento que o meu corpo dói em todas as esquinas do meu corpo. Eu tenho 47 anos, não teria esse tipo de problemas, não é? Então, se o país tiver que continuar assim, o nosso governo se continuar a fazer esse tipo de coisa, eu acredito que vai nos matar nos todos, porque não sabe o que vem aí no contrato. Nós não sabemos o que vem nos acordos. Afinal, o que nós fizemos, afinal? Foi pecado a não ser da Papa Alemanha. Eu não sei o que pensam os dois governos, porque nós não estamos a ver nada. Fomos esquecidos. Nem para o estudante, nem para o trabalhador, nada. Era isso, obrigado. Depois conheci uma senhora, amámo-nos, com ele deixei duas filhas. Quando regresso a Moçambique, para levar certidão de nascimento para voltar para a Alemanha, para ir me casar, com documentação que já meti lá na Alemanha para poder me casar. Deparo com uma situação, quando desço no aeroporto, arranco o bilhete de ida e volta. Agora, fico sem saber o paradeiro dos meus filhos, a minha amiga, e quando vou nos dinheiros, o dinheiro que eu transferi, 18 mil marcos, 400 alguma coisa. Apanho 4 mil marcos. Uma situação que isto dói-me. Eu estou a sofrer muito. Por duas vezes. Perdi os meus filhos. O dinheiro ida. Afinal de contas, o que estão a fazer com as pessoas, esse governo, esses governantes? Usaram-nos. Por que não nos dizem que, pá, vocês, pá, pelo menos esclareceram Pronto, íamos calar assim. Onde disse a oida, já disse que come, já disse que come. Desse ser traurizado por mim, por uns anos. Das vezes eu demonstrei a ida de volta, vem com uns restos, eu vou uns restos para haver, vida haver. Eu vou das, ganhar das Moçambique, um dois anos, usamos zetem, Unterhalte wegen unser Plan, unser Leben, weil wir haben viel gemacht in Deutschland. Ich werde nicht so sehr lang, weil die Zeit ist schon weg. Danke. Estamos aqui sempre a falar dos dinheiros, dos dinheiros, dos dinheiros. Eu gostaria que, depois disso, os colegas que aqui estão, talvez a gente pudesse termos um pequeno meeting, ver o que a gente pode fazer, não? Partilharmos ideias, se a gente pode ir a um sítio próprio onde que nós podemos ser ouvidos, né? Aqui com os nossos colegas, porque falando, queixar-se, sem ação também acho que nada pode ser feito. E tenho a certeza absoluta que estamos com pessoas extremamente inteligentes aqui, eu confio nos colegas que aqui estão. Se a gente pudesse juntar-se aqui, depois desse pequeno meeting, podemos talvez ter uma solução, onde dirigir-se, não é? Vou ser o mais breve possível, né? É mais ou menos isso que eu queria dizer, né? E agradeço.